Mas um momento foi a gente num domingo saindo para comprar cerveja no descendo do elevador na semana que ele escreveu Da Lama ao Caos também, nessa semana. E ele com os cascos de cerveja e cantando cascos, caos, cascos, caos. Ele era dado a trocadilhos infames com quase todo mundo aqui. E a outra foi na praia, uma praia de Rio Doce, uma praia que é muito ruim, cara. Mas a gente morava lá e era durante a semana, eu tava de bobeira, assim, a gente foi andar na praia, encontrou lá um barzinho que tinha, cheio de muriçoca também, assim, calor da porra. Aí Chico chega e fala: rapaz, eu fiz uma música, cara, que tem uma hora que fala, uma cerveja antes do almoço é muito bom para ficar pensando melhor. Eu olhei, meu irmão, que coisa feia, Fred. Chico mesmo. Essa aí, cara, não tem nem menor graça. Pensa no cara errado. Acho que é muito forte. Isso tem em Fred, isso tem em um monte de gente que fez parte dessa história no início. Renato, tudo. Mas eu não sei porquê, mas eu acho que isso era muito mais forte em Chico mesmo. Que ele tinha uma completa ignorância dos limites mesmo. Tipo, eu acho que isso tudo aconteceu de você. E não foi pouca coisa. Se você pensar, a indústria fonográfica nos anos 90 era muito forte. Era o auge dessa coisa do axé e tudo mais. Era a era de ouro dessas grandes quatro majors. Naquela época, antes do Mangue, você tinha. O Brasil praticamente parava em Salvador, né? Para essas majors. E assim, Chico, como todo mundo, mas é como eu estou dizendo, até mais nele, você via que ele não se preocupava se isso não poderia ser de outro jeito, sabe? Sabe aquela coisa de. Alguém chegava e dizia: rapaz, mas mudar isso vai ser muito difícil. Não, não tem esse negócio de ser muito difícil. Ninguém disse que não podia ser feito, foi. Foi feito.